Ah, simplesmente, conta. Estive com ela, tipo, aconteceu. Comeste alemã? Seu bêbado, seu porco! Oh man, go David, pursue us! What the hell are you doing here? How did you find me? I was just walking around and I saw somebody falling on the ground and I think it was just destiny. Do you still believe that crap? Because of you, I just lost her. Well, if you hadn't had drink before, you wouldn't have cheated on her. I don't care. I'm all about sex, drugs, and rock and roll. Hallo, ich bin Nicole. Hi, Hi Nicole. Ich habe Drogen genommen und ich habe auf andere Menschen geschissen. Olá, pessoal. Meu nome é Luís. Hi, Luís. Oh, mano, eu sou Gona há 2 anos e. E estou a curtir muito a vida de Gona. Agora vendo quantos. Se quiseres um, eu arranjo. Estão a 5€, estão bem servidos. Não faço fiambre ao pessoal. E. O meu problema é que não há coffee shops em Portugal. Também soubesse, havia problemas, porque eu não gosto de competência, de concorrência. Hi, ik ben Anna. Hi, ik ben 1 jaar geleden afgekikt van de coffeeshop. Samen! Amazing!